Bem, galera, eu vou mostrar para vocês aí uma substituição aí da mão de amigo aí da parte elétrica. Eu vou substituir o macho aí, né? Que é essa peça aqui, ó. O que é que acontece? Ele tá dando curto aí, ó, que derreteu. Então, eu vou usar um ferramental caríssimo, né? Que é uma chave Phillips. Uma chave de fenda, caso você precise. Faca. Fita isolante aí. E o teu conhecimento. Vou desmontar aqui. Vou fazer outro.